Fala galera do YouTube, beleza? Mauricio trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, Mr. Beast vai tentar derrubar aqui todos os personagens de Skibidi Toilet Trio. É isso aí, três cabeças, vamos ver o que vai acontecer. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.